Manda o capacete, precisa tirar não, manda o capacete. Vai lá. Bota a mão na cabeça, bora! Mão no capacete, bora! Quer pinotar, meu irmão? Quer tirar onda, é? Olha o lacre torada. Deu uma terra aí. Olha lá, foi inundada. Eu queria sair pro braço de lá do meio. Tá da ventada não. Tá sem lacre, pô. É só um pedaço de plástico pra fazer seu lacre. Rapaz, veículo roubado, velho. Será? Veículo roubado. Aí, bota no chão, bora. Deita. Deita no chão. É roubado, é? É? É de quem? Não, a moto tá roubada.